Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Muito bom estar com você. Tão bom que eu te desejo um abençoado e bom dia, uma abençoada e boa tarde, uma abençoada e boa noite. A sua companhia é a nossa alegria. Conduzir-me no caminho para a vida, ó Senhor. Conduzir-me no caminho para a vida, ó Senhor. Senhor, vós me sondais e conheceis, sabeis quando me sento e me levanto, de longe penetrais meus pensamentos, percebeis quando me deito e me levanto, os meus caminhos são todos conhecidos. Conduzir-me no caminho para a vida, ó Senhor. E eu quero iniciar esta nossa conversa com essas palavras do salmista, que humildemente pede ao Senhor que o conduza no caminho para a vida. Com certeza hoje o seu coração está feliz, pois está cheio de Deus, cheio de busca e cheio de vontade. E eu perguntaria, busca de quê? Vontade de quê? Com certeza de manter uma reflexão positiva sobre a sua vida. Também de procurar observar os fatos que acontecem com você ou ao seu entorno. E por que não fazer uma leitura bem escolhida ou ainda de vivenciar uma conversa construtiva? E tenha a certeza de que isso é o que importa, pois ajuda a caminhar mais animado e mais confiante em cada passo. Você poderia me dizer, olha só, como faço para viver a liberdade, o equilíbrio, a verdade do meu eu, que tem sede de sonhos, que tem sede do infinito? Eu tenho vontade, mas dentro de mim nem sempre consigo ultrapassar as barreiras, os desafios. Essa inquietação, meu querido jovem, minha querida jovem, é normal. Eu não tenho a receita ou as respostas para você. Por quê? Porque você as tem. Sim, o seu coração te dá o que você precisa, mas você precisa buscar isso alicerçada em alguém. É claro, em Jesus. Ele é o nosso bom pastor. Só nele e com ele podemos acrescentar força, coragem para seguir trilhando o caminho, equilibrando direitos e deveres, vivendo bem no momento que estamos, respeitando os espaços dos outros. Então, não se deixe vencer pela insegurança, pois a fé que você tem não é alguma coisa. Não. A fé que você tem, eu repito, não é alguma coisa. A fé que você vive é em alguém. É uma pessoa. É Deus. Portanto, quando você quer ser e é fiel,
você não é fiel a alguma coisa. Você é fiel a alguém. Ou seja, é fiel a Deus e à vida que Ele te deu. Então viva bem e viva o hoje. Sim, pois o ontem já passou e o amanhã não nos pertence. Tu me cativaste, meu Deus e Senhor, eu já não consigo esquecer teu amor. Tu me cativaste, meu Deus e Senhor, eu já não consigo esquecer teu amor. Estreito é o caminho, é preciso saber andar entre espinhos e rosas colher, deixar redes, barcos, a vida perder, deixar o dinheiro, riquezas não ter. Tu me cativaste, meu Deus e Senhor, eu já não consigo esquecer teu amor. Tu me cativaste, meu Deus e Senhor, eu já não consigo esquecer teu amor. Oxalá possamos ser cativados pelo olhar amoroso de Deus sempre. Deixar que a vida possa fluir mais bonita dentro do seu coração, dentro do meu coração, do nosso coração que diz: sim, Senhor, conta com o meu, com o seu, com o nosso sim. Então, qual decisão você vai tomar para viver melhor com tudo o que te rodeia? Isso é viver a vocação. Isso é uma decisão. É uma decisão e uma escolha sua. Então, decida, escolha. Nós estamos aqui para te ajudar com as suas inquietações. Nos procure. O som da vocação te espera no nosso próximo encontro. Gratidão pela sua companhia. E fique na paz do Senhor Jesus, o bom pastor. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Localizada em uma bucólica região do interior de Caxias do Sul, na Serra Gaúcha, a Casa Jesus Bom Pastor é um empreendimento das Irmãs Pastorinhas do Rio Grande do Sul. Projetada para acolher hóspedes de qualquer opção religiosa, os apart-hotéis estão localizados em meio à bela natureza da comunidade São Pedro, São Paulo, na Terceira Légua, na histórica Estrada do Imigrante, caminho por onde passaram os primeiros colonizadores do município, ainda quando era chamado Pérola das Colônias. A Casa Jesus Bom Pastor oferece, além de hospedagem, espaços para a realização de eventos variados, corporativos, estudantis, filosóficos, religiosos ou não, além da renovadora proximidade das belezas naturais, cada dia mais exclusiva e valorizada para quem vive nas turbulências das metrópoles. Possui ampla capela para reflexões, biblioteca, sala de convenções, estações de trabalho, pátio arborizado. Distante a menos de 10 quilômetros do aeroporto e livre de trânsito pesado, a Casa Jesus Bom Pastor é um local ideal para executivos em viagens de trabalho, intelectuais, grupos em busca de turismo religioso ou amantes da natureza que queiram simplesmente refletir e aproveitar. Venha nos visitar, encontre-nos pelos canais da Casa Jesus Bom Pastor TV nas redes sociais. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço ideal para acolhimento, formação, hospedagem e espiritualidade.